A natureza pede socorro. O verde antes vibrava, agora se torna cinza. O rio que cantava silencioso agora se esvazia. A terra ferida sussurra uma dor que não finda. Sobre o sol quente a alma da floresta se arrepia. Pede socorro o ar, tingindo de fumaça e luto. As raízes imploram por um pouco de chão. O futuro se torna um cenário absoluto de silêncio, de sede e de devastação. A natureza pede socorro.